Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Se gostas de andar a pé, faz um dos 16 trilhos que existem no parque. Este parque natural é um paraíso para os amantes de percursos pedestres. Há mais de 16 trilhos com distâncias a percorrer e graus de dificuldade diferentes. Uns são mais direcionados para a observação da fauna e flora e outros para o património. Informa-te antes de ires à aventura por um destes caminhos.